tem um mais muito interessante desejado nas ações. É, desejado nas ações, não, ela lá ela dá os lampejos, né? Mas ela comenta mais que tem um excelente, também uma harmonia, prosperidade, uma administração eficaz. Ela fala exatamente o estudo da palavra, a oração, o cântico do louvor e a retirada de dízimos e ofertas é a adoração. Os quatro itens de adoração estão aqui. Então agora a gente começa a entender algumas coisas, Deus. O Senhor não precisa de nossas ofertas, não. Não podemos enriquecer com nossas dádivas, diz o salmista, tudo vem de ti, das tuas mãos tomamos. No entanto, Deus nos permite demonstrar nossa apreciação de suas misericórdias pelos esforços abnegados para passá-los a outros. A medicina é essa a única maneira em que nos é possível manifestar nossa gratidão e amor a Deus e não prover outro. Não há outro. Ah, mas Senhor, eu me alegro e canto louvor. Bem, mas há uma coisa. Falta ler a palavra de Deus, falta orar e falta entregar sua fé. Isso é uma adoração completa. É uma coisa muito interessante. Surge uma. Quem sabe o que significa a palavra sincretismo? Alguém levanta a mão se souber. Alguém se souber o que queria falar. Já ouviu falar dessa palavra pelo menos uma vez? Já, né? A palavra sincretismo é misturar paganismo com coisa religiosa. Em outras palavras, resumindo, misturar. Seria só misturar. Um tal de, já ouviu falar de Constantino Grande? Constantino Grande não, Constantino. Já ouviram falar desse homem? O que ele fez? O que ele fez? Eu não entendi ainda. Ele fez um decreto no dia 7 de março de 321, né? Que era o tempo da igreja de Pérgamo, né? Dentro do Apocalipse. Ele fez o quê? Um decreto mudando o dia de guarda, que era o sábado, para o domingo. Mas ele proibiu os cristãos de guardar o sábado? Não. Ele misturou. Ele fez o sincretismo. Então vamos supor, vocês vão me permitir fazer uma coisa aqui. Vamos supor que aqui é o lado cristão e aqui é o lado pagão, tá? É só uma brincadeira. E eu sou Constantino, quer dizer, o pior. Constantino era um político esperto, danado. E ele tinha o poder, ele falou o seguinte: olha, pessoal, já fizemos dança, vocês sabem, tá domingo. Vocês agora estão tranquilos. Ó, fica bem na mesma igreja. Olha, eu, Constantino, estou deixando para vocês o sábado, como vocês sempre adoraram. Esse pessoal aqui, do lado do paganismo, começou a reclamar porque esse pessoal entregava oferta a todos os cultos. Está escrito. Aí então, Constantino viu que tinha um problema. Esse entregava e esse não queria entregar, porque esse aqui era mais. Esse pessoal era mais materialista. Na verdade, era mais carnal. Esses estavam mais do lado de Deus. Esses entregavam oferta a todos os cultos. Está escrito nos livros que falam sobre isso. Aí então, Constantino esperto fez o sincretismo de novo. É o seguinte, para vocês ficarem bem, eu já vi que vocês não querem entregar oferta, também Deus não quer não, viu? Ele inventou isso. Deus quer o coração de vocês. Então vocês entram na porta da igreja e falam com Deus assim, eu estou entregando meu coração a Deus. Essa é a minha oferta. Chegou aqui. Vocês podem continuar com a oferta, viu? Na verdade, eles que mantinham a igreja. Vocês podem continuar. Tá bom? Esse lado poderia ser melhor do que esse. Inclusive, domingo passou a ser o dia do arco deles. Constantino estava errado totalmente quando ele falou do coração e maldade? Não. Ele não estava errado totalmente. Só que ele excluiu a verdade daqui. E ele entrou na igreja esse sistema de nós não mais trazermos ofertas em todos os cultos. Foi perdendo isso com o tempo. Entendeu? No ano 320, mais ou menos, eu não tenho a data correta. Mas olha só que interessante, isso com o secretismo que surgiu. E aí então, eu quero explicar algumas coisas que muita gente não fala mais. Mas eu preciso que você anote os trechos para você ler em casa, porque senão você não vai aprender. Tá? Você vai apenas passar. Somente os jovens que estão me ouvindo aqui, isso aqui, ó, todo mundo tem medo de falar, quando não tem, nem sabe mesmo. Tá? Infelizmente. Os anciãos hoje não estão preparados para isso. Porque nós não preparamos.
Na verdade, o problema mesmo vai em cima de quem? Do sacerdote. Porque nós precisamos preparar vocês. Mas olha só, a oferta queimada que fala na Bíblia, a palavra hebraica é Kalil. O texto básico para você estudar em casa é Levíticos 1, Ritual Santuário 79, complementa essa ideia. O que era a oferta queimada? Ela diz o nome. Oferta queimada simbolizava quem? Ela era feita onde? Que lugar do santuário? Eu estou perguntando. Que lugar? No pátio. Muito bem. Espera aí. É isso mesmo, no pátio. E ficava, era o que, como chamava aquele móvel? Não, móvel, não compartimento. Mas obrigado, foi corajoso e falou. Como chamava o móvel, não o compartimento, onde era feita a oferta? Dedicada à oferta. Altar, por quê? Do sacrifício ou do holocausto, como alguém falou. Esse altar ficava no pátio, antes de entrar no santo, como o irmão falou, tá? Antes de entrar no santo, esse altar é esse aqui que nós estamos falando. Depois vinha a pia para se lavar e depois entrava no santo. Tá? Muito bem, esse altar, de manhã colocava o cordeirinho, simbolizando quem? Consumida sobre o altar. E a tarde, de novo, colocava o cordeirinho que simbolizava o Messias para ficar a noite toda queimando. Aí, quando o judeu pecava, interessante, então o Eduardo fala isso, quando o judeu pecava, isso também a Bíblia dá a entender isso, e o professor também. Quando o judeu pecava, o israelita pecava, ele já olhava para o lado do santuário. Se a fumaça estivesse subindo, ele. Quando a primeira presa dele.